É, galera, ainda estou de castigo, mas antes do castigo, eu gravei um vídeo indo na casa da Júlia procurando a minha placa que sumiu. Então é isso, bora pro vídeo. É, gente, tô indo lá na casa da Ana Júlia, porque eu preciso muito, muito, muito conversar com ela das coisas que tá acontecendo sobre a minha placa. Porque como a Ana Júlia, ela é minha melhor amiga, eu preciso de alguém pra me desabafar, entendeu? É, gente, eu acabei de chegar aqui na casa da Ana Júlia. Eu preciso muito, muito, muito mesmo conversar com ela. Tipo, eu só quero uma pessoa pra me desabafar, entendeu? E como a Ana Júlia, ela é minha melhor amiga e ela é minha vizinha, é só descer a rua, é simples e eu não gosto de conversar com ela, com a Ana Júlia, por ligação. Então eu já venho na casa dela tocar a campainha, né? E. Oi, Dodô! Cadê a Ana? Pensei que você não tinha chegado ainda. Ah! Sempre na hora, entendeu? Sempre pontual. Peraí, deixa eu ver. Oi, Bento! E aí? Não? O que que tá com essa carinha? Ah. Carinha de triste? É que. O que que rolou? Você não tá sabendo? Não. É que minha placa, ela sumiu, não tá em casa. A placa do canal? Minha placa do YouTube, isso. Mas como assim sumiu? Tipo, não tá mais em casa. Tipo, num lugar que fica em casa, assim, apoiado, não tá mais lá. Entendeu? Tipo, ela não tá mais comigo. Mas você falou com seus pais e tal? Sim, é. Eu já falei com a minha mãe, já falei com a minha família inteira. Aí já liguei pro Pedro, né, meu melhor amigo, perguntando se ele viu alguma coisa, porque ele tá sempre em casa. Ele falou que não. Meus pais, minha mãe não pegou pra limpar nem nada. Nossa, estranho É muito estranho isso. isso. Nossa, Eu só agora queria, entendi. tipo, conversar numa boa com a Ana, tudo pra me desabafar, sabe? Sei, sei. Mas ela tá onde? Vamos lá, Ah, então eu vou subir lá. Ai, ai. De verdade, eu não tô acreditando que isso tá acontecendo comigo, porque, mano, é minha placa do YouTube. Ela no quarto. E sumiu era a desse primeira que jeito. você tinha É, a falado. primeira, a mais importante, né? Mas acho que você vai encontrar. Ah, não, acho que é só uma fase. Só que não faz sentido o jeito que minha placa sumiu. Letícia chegou. Oi, Lê. Bem? Bem? Bem. O que você tá fazendo? Programa roupa. Ai, meu Deus. Ai, eu tenho parece que eu tenho tanta roupa, eu não sei qual que eu uso. É tipo eu, né? Tenho tanta roupa, mas eu não sei. Qual que usar? Literalmente. Hein, eu posso falar com você rapidinho? Claro. Vem aqui então. Me conte, a minha. Quero conversar com você rapidinho. Acender a luz. É. Seguinte. Manda. Tô muito mal. Por quê? Por que que você tá mal? Oh. Ainda? Ai, Desculpa. Doeu. Ainda Desculpa. tá sumida? Uhum. Ah, mas vai achar. Meu, de verdade, eu não sei o que eu faço. Minha mãe tá muito brava comigo, você não tá entendendo. Mas tipo, alguém deve ter pegado. Você já ligou pro Vini? Já falou Não, com eu já falei com o Pedro só. Única ele? pessoa. Fala com o Vini, então. Às vezes o Vini sabe. Mano, eu não tô Às vezes acreditando foi como ele. que eu fiz isso, cara. Não tem como ter sumido desse jeito. Eu falo que Mano. alguém pegou, porque a minha mãe não. Tipo assim, eu já falei com a minha mãe. O que você tá fazendo? Eu achei muito bonito isso aqui. Acho que agora quem vai roubar aqui é eu. Ai, meu Deus. Deixa eu ver como que fica esse negócio. Vai, Pode coloca falar, aí. pode falar. Mas eu quero que você foca na minha Não, tristeza, eu assim. sei. Eu só quero ver aqui que eu tô olhando se a pulseira faz isso. Ah, Entendi. fica muito larga. Ficou larga? É, deixa eu. É, bracinho, hein? Mas enfim. Mas tá, Tipo assim. eu já falei com a minha mãe, ela falou que não pegou pra limpar, não pegou pra nada. Tipo, eu já falei com o Fê, também não. Falei com meu pai, falou que não. Eu queria falar com o Léo. Porque o Léo, ele tem mania de fazer É. isso também. Mas o que eu penso, quem pode ser? Eu pensei O no Vini. Léo e o Vini. Pode ser um desses dois. Por Uhum. quê? O Léo. Por causa que o Léo, às vezes, é porque tipo, você ajudou o Vini a pegar a placa dele, sabe? Nossa, eu não tinha nem pensado nisso. É, e às vezes você pode pensar o Vini, porque o Vini já pegou a placa do seu irmão. Aham. Entendeu? Ele pode estar pegando a sua agora. Pra, tipo, porque quer, às vezes, que vocês fiquem juntos, não sei, tipo, quer se encontrar mais alguma vez, entendeu? Caramba! Eu não tinha pensado nessa. É, então, tem muitas possibilidades. Tipo, Nossa, eu queria. muitas. Agora eu tô com muita vontade de falar com o Vini. Eu já tava pensando que Não. podia ser o Vini, pá. Ah, sim. Mas.
Nossa, agora faz muito sentido, juro pra você. Liga pra ele, às vezes vai aqui. É, vai aqui, né? Na verdade, queria conversar com ele pessoalmente. Porque mas é mais... Com a placa, ele não vai falar pra você que ele tá com a placa, eu acho. Eu acho que ele vai esperar você tentar ir até ele, entendeu? Pra saber. Será que eu ligo pro Vini? Tipo assim, eu acho que se você ligar, ele não vai falar. Eu acho porque, que pessoalmente porque é ele vai mais... Ele pessoalmente. Se tiver com ele, né? Que a gente não sabe com quem que tá, claramente. Então é isso. Eu acho que eu não vou ligar pro Vini, não. Porque eu quero olhar no olho da... dele, entendeu? É. Porque se ele estiver mentindo, eu vou perceber, entendeu? Então, daí um dia que a gente for gravar aqui em casa, a gente marca, eu marco, chamo ele daqui. Tá. Entendeu? Tipo, você já tá. Vê. Tá, top. Pode ser. Mamãe, juro, eu tô muito fã. Que raiva, mano. Porque, tipo, pô, é a primeira placa. Imagina se fosse com você, você ia me endoidar, mano. Você ia endoidar. Com certeza que ia endoidar. Mas daqui a pouco aparece ela. Eu acho. Acho que é uma brincadeira muito de mau gosto, mas vou lá, cara. Vamos lá, o que você vai fazer? Conversando. Ah. Ai, ai, nossa, isso aí é muita burrice pra uma pessoa só. De verdade, eu sou muito burra. Questão do negócio que eu falei pra você. De ter perdido, né? Eu não perdi, né? Alguém pegou. Alguém pegou. Ai, não sei o que eu faço em questão disso, de verdade. Eu tô perdidinha. Mas é estranho alguém que. Porque você estava no seu quarto. É alguém que, tipo... Convive muito convive comigo. Você realmente. E você deixa entrar na sua casa, porque a pessoa vai sim, até o seu quarto. Mas o problema é que todo mundo vai entra no meu quarto. Ninguém fica na sala, ninguém fica na cozinha, ninguém mas fica lá embaixo. Mundo. Todo mundo fica no meu quarto. Mas todo mundo que você conhece bem, né? Isso que é estranho. Bem pensado. Bem pensado. Mas esse negócio tá muito difícil, eu vou pensar o que eu faço. Só queria vir aqui na Ana me debafar sobre isso. E é isso, vou deixando esse vídeo por aqui. E é nóis, valeu, falou, fui.